E aí, galerinha, beleza? Eu mesmo, Yahoo Sato, seja bem-vindo a mais um vídeo aqui neste canal. Galera, para quem não é inscrito no meu canal, se inscreva, deixe o seu like, compartilha com os amigos, com a família e bora pro vídeo. Galera, vim trazer um novo jogo aqui, é o Uno. É o famoso jogo nas redes sociais, no app Rago. Certo? Bora pro jogo. Eu vou entrar na carta Classic 100 pontos. Aqui eu vou selecionar os 4 jogadores. Vou dar start. Aguardando os jogadores. Meu nome está em primeiro lugar aqui. WR. O jogo funciona assim, ou você joga 3 números iguais, ou cores iguais. Colocar a meta de like aqui de 50 likes. Quem puder ajuda a levantar meu canal. Amarelo não. Muito obrigado, até o próximo vídeo.